Wala ju hoi mono ze bri wa hoi mono ya wasmi prumni. Taha wa ngwe undi mo pe ri da wote rastap se ran. Ni ha ma ni ha wasi hutu tem da rosa da ite. Rosa da item na te rosa da tate na stuza. Ha wa te ha ha mo ro wa su pe wote da rastap se ran. Ni hoi bate dur te da rastap se ra ba da tata ro muri wa da. A tu wa no ni wa mo wa hoi mono ya ra. Lina ra ta hawa ma wedi. Lina ta wama ime wano ni. Wama savi de wahai mana ze. Wama savi. Wahai mana ze wama savi upta bidi. Mani wa. Ele surra, o edeha, o apenza nisa. Blue si tu ta si ah blue ware si ah blue ware ni ha ne wa mri re ha ni ha te bishin yo ne si si ta ha rob zo re ti wa ze pe ah to si na ti wa ze pe ta wa ha ta du re ah to i re ri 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 u ah to i re te ne si si ha wa le jum na ben na wa mo hu on te ta wa to i re Neha, to ire ha, ire mo da da trisina ni ara, ire mo da. Dre mai amo ha, chui vede ha, wawa trisong re ire mo da. Ha pawa bukwa. Am ha, ha wahita no ni ha tu, namra tabi ma, ve mo ni ha. Ere ri na, ha awenyi bri tabi na ri, ere. Tanere ha, We want to see our own, huh? Tread of him, man, to Rina, huh? To Waita, you know what's that? Why don't Waita, you know what, no, Eddie? Eh, neha. Riha, riha ha wahi mana ze na wahi mana ze ha ri suna ri ri na ra da we di ta ta si ne dre ha ri tom ha wa ha ma we on di ro ori ro ori an wo se bre da ha dre ne ha wahi mana ze ma sa pri ra na da ha tom ha tam ha wahi mana ze ma we a ne ha we a wai mi re me te ne ha Vrazu ne te hoi mana ya ara, ne ha iri ha was tedi, ne ha ropru a hudi, dure ti a na mono ha, aha, dure wana ondi ropru tomasi o to te hoi mana ya ara, aha wa aha,
Esta aldeia foi fundada em 2002 com a comunidade que está morando aqui. Depois de alguns anos, foi procurada no estado, no nosso estado, em Capital Cuiabá, para que ele tivesse apoio sobre a casa de alvenaria. Né? A equipe vieram para fazer a construção para a comunidade igual na cidade e vai ser construída 30 casas por aí agora, mas não vai ser feito igual desse que estão aqui. Agora vai ser feito enquadrado a casa como na cidade. É isso que a comunidade agora estão aguardando para poder ter mais qualidade de vida, de mais cuidado da aldeia, né? É isso. É isso que a comunidade está esperando agora. O governo abriu o Plano Nacional de Habitação Rural também para as comunidades indígenas, que é o PNHR. No caso, traria casas de alvenaria para dentro da comunidade indígena através do programa Minha Casa Minha Vida. Porém, esse plano não foi regulamentado. Não existe nenhum procedimento que garanta que a comunidade indígena vai fazer parte do processo de construção das ideias das casas e nem que essas casas vão estar inseridas dentro de um contexto que seja coerente com a cultura indígena. Não leva em conta os valores culturais e as transformações constantes no desenho, materiais e espaços. São construídas casas para as populações indígenas num valor de R$ 28.500, sendo que 4% desse valor vai ser pago pelos indígenas. O programa oferece várias facilidades para o pagamento. Porém, uma família que não tem renda, mesmo sendo pouco, é um dinheiro que não existe ou já é destinado a atividades próprias da sua cultura. O azar é o abusar. Nem o atar é o somo de onde o apte de o amani. Nem o ate o abomonor é teia, nem o arra é uto. Lirei samra. Mas é toi saúra, né? E o arra é o ato o abadura. Nas comunidades indígenas xavantes já existe uma interferência muito grande. Contato frequente com as cidades, a energia, a televisão, os alimentos industrializados, que tentam submeter o indígena ao enquadramento de cidadão consumidor. A casa popular soma mais uma interferência. Mais que isso, é uma interferência que causa dependência. O indígena passa a depender agora também de materiais de construção que a princípio ele não dependeria, pois o cerrado oferece matéria-prima abundante própria da cultura xavante para edificação.
Ri pré. Awawina. Ropte de wa. Wahimuna ya tu prosida ti ropmana tai ramunoha etaha eto matoho wayawasena wabudani. Ah, wanuni anmi wahimuna ramuno wamawe undi. E mani wa ri pré rare. Casa de alvenaria, a comunidade achara que era continuaria do mesmo, só que a comunidade não gostara mais desse aí, que tá muito pequeno, né? Porque entre os chavantes com as famílias mora tudo. Genro, nora, os filhos, neto. Aham, tá dura. Bem pisé. Tá saiará zebre. Tá dura. Inha Tonzé, Inha Naninha Tonzé. Tá. Inha Naninha Tonzé. Amém. Inha Naninha agora em Iwara. Tá, André. Amém. Inha Naninha em Madawa. Tá, Ana. Inha Naninha dá uma prebarra em Manazerra, Ana. Ana, dá uma prebarra em Manazerra. E assim, Inha Naninha, assim, assim, se toma dele. Manewa, Rahua. Tia. Tia. Ya sire ba to sa omo sa mo da sa mo ma da tirina ta ya ra ane ta da ne ha da sa mo ma rina ra da to vedeli si wa ru re ane mani ate vedeli ta ma sa mo re da tirina ta ya ra ne ha tirare ne ha mirare wa ma te tirina ta ya ra ma ha da ma pre ta rina ra ta ane aha Aí, mano, Zé, tava dura, tu. E tora, lira, era manuam, ha, tete, lina, tete, lira, era manuam, salmo, lina tabato, lina taba. E a dura, um resto, na lina, era manuam, ha, lina tacito, da telemania, a. Sira him Ramunoda, Anate Tonahe Baba Badram Huriha, but the Emily on D, Remily on D, Nahal the Sira Lina Tada, Lama Prib, Nada Samo Marina Tada, Robadia. Robri, who did Torop Totterim? Wanuni waya top mawasi moromyare rani riha watene amak simire wamak lihoi menai ramunonda. Ini ha iti at sebre ramare ti. Ti a ihoi pare ha ai waro wa u me ha wasire ihoi ba. Utilizar o que tem no quintal de casa. A gente pode tirar a terra, como tiramos a terra desse buraco, e fizer uma casa. A madeira está ali, a palmeirinha está ali. Isso é sustentabilidade, é você ter a capacidade de, com o que você tem, fazer o que você quer. Rope
arroz mas é não o ato a pô ti a ti a minha to a mãe somrinha a mono o adi de o ato o tece tá nem a pô ti a mono o te somrinha a ti a mono o te somrinha a mono o am tá a ti a pô ti a dura a minha to somrinha a ane aí o arroz barro to a se somrinha a pô. A construção com terra, ela mantém todo o conforto térmico, acústico, mantém a autoconstrução. Você pode construir como os caras estão construindo, como tem pessoas que nunca construíram na vida, estão fazendo casa com terra junto com a gente aí. Então ela te proporciona a autoconstrução muito fácil. E também o trabalho em comunidade, né? Quando você faz uma casa dessa, a comunidade toda vem trabalhar junto, né? As mulheres vão cortar palha, os homens vão cortar as madeiras, os homens vão pegar as pedras, então faz com que a comunidade também trabalhe junto, trabalho coletivo. Wena mawegi. Wena wa romuri rani wasi paju. Wasi pa wapta merali ni dura. Romuri na wasi pa wapta merali. Dura wede na wasi pa wapta merali. Ai wa o amarinha o acima o arroz manzara ane ai wa cidra o anurinha ni o amurinha tu ama mani o hui ramo noha ai wa si o yaro salada a porta acima se mani de acima são ramo noha. ที่นั่นที่ดาวดีรับน้องมันนี่ฮะที่รู้ยังนะที่รู้ยังนะรีวิวอยู่รีวิวอยู่ยังนะเดี๋ยวที่นั่นรีนั่นยังไม่ได้ดาวดีวะรีมันน่ะไม่ได้ดาวดีวะเนี่ยเราว่าที่ใจรับมันน้องยังใจรับมันน้องยังนะโตโตวันเดียวพอเรื่องรีฮะเสียว่าที่ใจเห็นเนี่ยรับมันน้องตาฮะอ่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 ะ
Nem o arrumo no prédio de manhã, né? Tahawa unurinho, teu dura, te romeu reza, nem hawa hai bate som tenza aranda. Tahawa anha, we otowat me se hudurra, o anho no wa, o arroi bane, durete aha, o te hai baia ramunonda, o anho no wa, ma hai mana ramunonda. Thank you.
Eu estou sentindo o peso da força da parte técnica da natureza. Thank you.